Olá! Eu vou apresentar para você o liquidificador dinâmico da Mondial. Ele vem com um design moderno e diferenciado. Possui 3 velocidades e mais as funções pulsar e auto clean, que facilita na hora da limpeza. Além disso, ele tem um botão giratório, um porta-fio com encaixe para o plug, tampa dosadora para facilitar o acréscimo de ingredientes durante seu preparo. E a capacidade é de 1,5 litro, muito mais eficiência para a sua cozinha. Seu material é metal, plástico e são cristal. Ele tem filtros e lâminas com ângulos diferenciados que trituram o gelo. Sua base é antiderrapante e ele é muito silencioso. Tem também uma trava de segurança e seu consumo de energia é baixíssimo. Ele vem com a Rede Nacional de Serviços Autorizados e o Manual de Instruções. Este é o liquidificador dinâmico da Mondial.